Os sinais das agressões ainda estão pelo rosto do seu biratã de 74 anos, orelha inchada, olhos vermelhos e dores pelo corpo. Você fica emocionado de lembrar? Não, ok, bom. dona Dica, de 91 anos, também foi empurrada e teve o braço machucado. Momentos de terror vividos na mão de um bandido, que é também vizinho de mãe e filho. Eu não aguento ver, tá, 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 matar meu filho. foi, agachou assim, tadinho, e foi tomando o tapa. O criminoso não teve dificuldade para entrar na casa. O lugar tem apenas uma cerca com um portão velho de madeira. Mãe e filho só perceberam a presença do bandido quando ele já estava no quarto onde dormiam. O homem pedia dinheiro. Mas eles só tinham 50 reais, o que deixou o criminoso mais irritado. Gente, estou gritando. Eu estou aqui, eu, eu, eu quero dinheiro. Eu, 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 quero, eu quero dinheiro. Cadê dinheiro? Enchou a casa de revirar de para caçar dinheiro. Falei, não tem dinheiro. Não, não tem dinheiro. Então, eu vou te matar. Você não quer contar? Vou te matar. Depois de bater nas vítimas, o homem, identificado como Alessandro Alves Marques, conhecido como Anjin, fugiu, como mostra a imagem da câmara de segurança de um vizinho. Foi uma conhecida quem chamou a polícia e as vítimas foram levadas imediatamente para o hospital. O Biratã está com a audição comprometida e vai precisar passar por uma outra avaliação médica. Moram aqui nessa casa simples só os dois, mãe e filho. Ele já não tem praticamente mais ninguém da família, apenas um sobrinho que dá uma ajuda aqui, vez ou outra. E o dinheirinho que eles ganham ali da aposentadoria, ele dá apenas para comprar o básico ali dos medicamentos e muitas vezes não sobra sequer para comida. O que eles têm hoje aqui, esse pão que está na geladeira. Tudo foi fruto de doações. 50 reais é o montante que eles possuíam para adentrar o resto do mês até o próximo pagamento. Era o único dinheiro para todas as finalidades que eles precisarem até o final do mês. Os dois são aposentados e tudo que ganham vai para pagar o plano de saúde, já que os problemas são muitos. O trabalho rápido da polícia fez com que o homem fosse preso horas depois. Mesmo com o rosto coberto por uma camisa, Dona Dica e seu biratão se reconheceram. Uma tornozeleira eletrônica também ajudou a chegar à localização e confirmar as informações de Alessandro que já cumpriu dez anos de pena pelo mesmo crime. Eu sei da forma dele, é, eu sei a forma dele. Ele, ele tem aquele tipinho assim de e, e, e quando ele passava aqui, é, a gente conhecia, eu, eu já não dava muita confiança, não porque eu sabia que, que ele roubava, né? Ele já tem passagem por delito semelhante, né? Atualmente ele utiliza a tornozeleira eletrônica por violência doméstica, porém já cumpriu pena por delito semelhante, que foi o roubo, e com emprego de violência a pessoas mais idosas também. Mãe e filho que dedicam a vida um ao outro, ainda estão muito abalados com tudo o que aconteceu. O medo é grande, mas esperam que dessa vez, quem fez isso com eles, não volte tão cedo para a rua. Às venço o tempo dele, pode querer vir cá, fazer mais, mais né? A tem medo? Eu tenho medo.